Fala galera, estamos de volta com o nosso Let's Play de New Super Mario Bros. Para o DS. E bora aqui com mais um episódio. Vamos continuar na Boo House. Sim. Bom. A gente vai pegar agora o caminho secreto dessa. Nossa, aqui. Vamos de boa com o casco. Ah, manobra legal, hein? Porém, eu acho que tem uns buracos por aqui. Tem que ter muito cuidado com o casco. Bom, vou subir aqui agora. Beleza, aqui vai começar o caminho secreto. Bom, aqui ó. Vocês se lembram disso, que abre uma porta logo aí em cima. Aí a porta, ó. Mas não é essa porta que teremos que pegar. Temos que correr para o nosso destino, hein? Vai! Pega essa primeira porta aqui. Aí. E beleza, é caminho secreto aqui. Caminho alternativo, né? Tão difícil assim. Aí, feito. Foi rapidão esse caminho, né? De boa. Bom, eu vou perder esse casco na próxima fase, porque eu não gosto de andar com ele em certos lugares que você pode estar até morrendo. Eu não consigo controlar muito bem esse casco ainda. E aí nós abrimos o canhão aí do terceiro mundo. Bom, vamos agora para a fase B do mundo 3. E bora lá, galera. Bom, de início eu vou perder esse casco, porque não dá para ficar com ele. Aí. Por causa dessas piranhas que precisamos lá fora, tem muita piranha aqui nessa fase. A música foda, ya. Ó, moeda de estrela. Nossa, hit duplo. Entre aqui nesse cano para podermos pegar a moeda de estrela. Note que o cano que a moeda de estrela está é vermelho. E o que temos que pegar é vermelho. E é vermelho onde temos que entrar para sair, né? É uma lógica. Se o cano que sai para a moeda de estrela é vermelho, é porque vai ser vermelho por onde temos que entrar. Ó, aqui é. Eu quero pegar a estrela. Pux! É sossa. Bom, tá sussa. A estrela não ia adiantar por muita coisa mesmo. Só que eu ia mais rápido nesse nível. Nesse nível, você falou bem nessa fase, seu noob. Apesar que eu acho que nesse nível tá certo. Bom, outra moeda estrela. Aqui essa moeda estrela te confunde bastante. Por quê? Você vê esse caminho pequeno e pensa que tem que pular aqui, fazer alguma coisa. Só que só dá pra te entrar naquele buraquinho com o mini Mario. Opa, eu tenho mini cogumelo, mas não é necessário gastá-lo. Vai pegar essa moeda de estrela é muito simples. Vem aqui, pule aqui. De boa, sem esforço. Se você não tiver o mini Mario, nem é necessário. O mini Mario até é mais difícil. Outra moeda de estrela aqui. Nossa! Ah, filho! Aê, passamos mais uma fase. Hoje terminamos esse mundo, espero eu. Que, né, temos que terminar logo. Ó, aí, um caminho secreto e mais uma fase. Beleza. Vamos agora para a fase C do mundo 3. É a primeira fase C que vemos, eu acho. Secreta, assim, né? Ou dizer, é caminho alternativo mesmo. Eu odeio esse peixe, filho da mãe. E aqui você é quase obrigado a ter a flor. Peixe, olha só. Não faz isso. Bom, pega aqui a moeda de estrela e corre para o abraço! Eu sou mais esperto que você. Olha aí!
Os chip-chip. Os peixes desgraçados que saem da água. São esses chip-chip. Dentro da água eles não fazem afundadamente nada, mas fora da água são os gramados. Bom galera, se você não tiver fundo, vou mostrar uma manha pra você pegar essa estrela, ó. Só passa por baixo dele e vai. Se você tiver a flor, só ataque ele. Nada mais. Aí, beleza. O P aqui para nós pegarmos a outra moeda de estrela. Aqui tem uma estrela. Aqui tem que ser coisa rápida, né, galera? Se demorar, ferrou tudo. Aí, pegamos aqui o cano. E a terceira moeda de estrela. Isso aqui não é um caminho alternativo. Dará o mesmo caminho os dois lugares. E boa! Passamos, agora vamos para o castelo principal do terceiro mundo. Vamos abrir esse caminho aqui também das vidas e coletar algumas vidas. Vamos ver o que dá pra coletar aqui. Pelo menos uma vez nesse... Nesse jogo eu tive a sorte de pegar vidas. Sim, todas elas, né? Isso aí tem que acontecer uma vez, pelo menos, no Let's Play. Ou não acontece, só na sorte mesmo. Vamos ver se acontece de novo, se eu não pegar o Bowser aí. Eu vou na sorte aqui. Nossa! Putz! Mas peguei belas vidas, né? Por um que eu não consigo todas. Aí 53 lives, vidas, lives, vidas, life up, vida up. Não, é isso, mas vamos para o castelo agora, galera, e finalizar aqui. Como vocês percebem, o mapa está completo, só conseguiram o resto das nossas estrelas. Vamos lá então. Ah, mais uma coisa, do terceiro mundo que a gente passar, a gente vai passar para o quinto. E como que a gente faz de para o quarto mundo? Fizeram essa pergunta aí nos vídeos que se eu ia fazer o tutorial ensinando como ir para o quarto mundo. Sim, isso aqui é um Let's Play, mas eu vou estar aí explicando passo a passo como ir lá. E é fácil demais, galera. Não tem dificuldade não. Eu vou mostrar para vocês. Aqui eu vou corridão. Fudeu, legal, bonito. Eu vi no vídeo do Bruno, parece que ele falou que esses ferro, ou sei lá o que, essas drogas, tem no Super Mario World. Eu lembro disso, eu não lembrava de que jogo é, mas o Bruno fez eu lembrar aí. Só pra não estar falando que eu tô lembrando. Eu lembrei, mas quem me lembrou foi o Bruno. Cuidado com esses filhos da mãe que nem o nome eu sei. Tem uma moeda estrela, porém temos que pegar um caminho aqui, não se arrisquem ali. Nem sei se é possível pegar por ali. Venho por aqui, ó. Caminho bem prático. Ó, espera ele descer. Pega uma estrela. Fica em cima dele. De boa. Lag? Não, né? A lag é normal lá no meu PC. E aí? E aí? Desgraçado. Ó, esses pregos aí. Pregos. É um ferro, prego. Eu vou passar corridão nessa parte aqui pra ser mais rápido. Pulou, pulou, é nóis. Não, pá, não entre na porta. Ah, não, não, era ter feito isso, Mario. Mas agora que eu tô aqui. Pula ali, Mario. Esse é louco na cabeça. Eu não quero morrer. E eu vou morrer. Por que que eu vou morrer? Enfrentar o mestre aí. O mestre principal desse mundo com pequeno é tenso. Bom, agora vamos enfrentar aqui a Sushi do Paper Mario. Não, estamos, tô zoando, não é. Não sei que nome esse bicho tem. Mas eu acho que não é a Sushi, não. Ele tem uma cara muito feia. E a Sushi tem uma cara mais amigável. Não pulei em cima. Quando ele fizer essa apagada aí de subir aí na plataforma, você pula em cima daí. Desse peixe maluco aí, que se vocês souberem o nome, digam nos comentários, porque eu não sei, realmente. Morre. Eu não sei se eu ficar matando esses peixes,
você acaba uma hora. Ô, oh, sushi é aqui? Eu tô zoando, eu não vou falar sushi de novo. Que não é. Aqui, aqui, ó, pula! Vamos! Ah, droga, pula! Toma! Eu achei que eu ia morrer na hora. Ué, segunda vez? Seguida. Só mais uma e tá morta. Peixe. Nossa. Eu matava esse peixe de primeira, mas agora eu tô no bando aqui. Beleza, ganhamos do mestre. Fácil, fácil. Ah, não foi tão fácil? Não, foi sim. Mas com a flora não é fácil matar esse peixe. Bom, agora eu vou fazer um pequeno tutorial como ir para o quarto mundo, né? E ó, você já percebe aqui, ó, moedas de estrelas completo. Já mostra aqui para eu não voltar para esse mundo. Bom, a gente acaba passando para o quinto mundo, né, galera? Obrigatoriamente. Você vê que o mundo é de gelo. Mas não será esse mundo que faremos agora. Vamos dar um save. Como que a gente consegue ir para o quarto mundo? Venho aqui para o segundo mundo. Sim, eu completo tudo, eu não vou ficar sem fazer o quarto mundo, né, tal, eu quero tudo completinho nesse jogo aqui. Venho aqui no castelo principal, que ele tem um caminho secreto para o quarto mundo. Oh, é uma porta secreta, é um buraco secreto? Não. Você tem que matar o chefe normalmente, só que em umas circunstâncias piores, vamos dizer assim. Tô sentindo que eu vou morrer nessa parte, se eu não pegar uma coisa. Cogumelo amigo me ajudará. Filho da mãe. Muito cuidado aqui. Ah, quase. Vem cá, cogumelo, que eu não quero morrer hoje. E eu acho que eu só passo pro quarto mundo e vou acabar esse vídeo. Já temos 10 minutos de vídeo, né? Opa! Escapei dessa vez, eu nunca escapo desse bola de ferro, hein? Espinhosa. Bullet Bills! Não esqueço de vocês, o nome de vocês é sagrado, ninguém esquece. Ainda mais um noob como eu, não esqueço. Isso aqui vem dos primórdios do Mario, né? Não tem como esquecer. É que nem você esquecer o nome do Gomba, culpa que sempre estão aí atuando nas fases. Bom, agora aqui é o primórdio. Que vocês peguem o mini, fiquem transformados em Mini Mario e fiquem transformados. Isso é o tutorial para passar para o quarto mundo. Você tem que passar pequeno com Mini Mario. Não é tão difícil descobrir isso aqui. Se tu olhar bem, quando você passa desse castelo, se você perceber. E eu já tô com o tempo estendido, galera. Nossa. E eu morri! E não fiz o tutorial hoje pra passar o quarto. Na verdade, eu ensinei, né, como passar. Mas é isso, galera. Eu vou ficar por aqui porque eu vi que se estendeu demais. E até o próximo episódio, galera. E se você gostou, dá um joinha aí pra ajudar a divulgar. Se inscrever no meu canal também ajudará bastante. E até o próximo episódio de New Super Mario Bros. Para o DS.